angolano quer a mudança, mas o regime continua fixado no passado, esticando a crise social institucional, e subjulgar Angola e comandar no futuro. Os angolanos querem a mudança, mas o regime continua fixado no passado, esticando a crise social institucional, e subjulgar Angola e comandar no futuro. Os que o jovem querem é a mudança do nosso país. Os que os jovens querem ser unido é pra sempre. Mas o regime continua fixado no passado, esticando a crise social institucional, e subjulgar Angola e comandar no futuro. Os angolanos querem a mudança, mas o regime continua fixado no passado, esticando a crise social institucional, e subjulgar Angola e comandar o futuro. Os que o jovem querem é a mudança. Os jovens querem e a mudança do nosso país. Ser unido é pra sempre. Conquistar a democracia. Eu agora
reconciliação.